Acredito que o Chapecoense vem fazer um jogo aqui mais defensivo, sim. Eu acho que faz parte do perfil deles, eles tiveram sucesso com isso. E em relação ao Elias, vai o Elias, vai pro jogo, já está definido. É o Elias no lugar do Adilson, devido à suspensão do Adilson. Revanche, não digo essa palavra, mas eu acho que fica um sentimento de que a gente pode ganhar e deve ganhar e temos que fazer algo mais para ganhar. A gente já está identificando ali o que fazer e vamos tentar adotar essa nova postura amanhã e acredito muito confiante nessa vitória. Cara, até eu fiquei surpreso pela confiança que o Thiago depositou em mim. É um profissional de extrema qualidade. Eu fiquei muito grato, muito feliz por essa oportunidade que ele me deu. A gente vai estudar, ver a melhor maneira da gente poder furar, assim, como você disse, ele tem uma equipe muito qualificada, marca muito bem, e a gente vai ver o que o professor tem para dizer, para a gente poder furar esse bloqueio deles.